Conseguimos, vem trabalhando no Brasil nesse exato momento, Juninho Cordeiro. Vem trabalhando, representa a cidade de Rio Campinas, vem trabalhando o Manuel Procópio também. O Manuel Procópio representa vocês pelo Brasil. Dá com esse Juninho, vamos para o Manuel, começou de tudo. Aqui ele está aqui no trabalho, vai trabalhando agora que eu quero ver. A galera de Rio Preto pode gritar, pode incentivar. Vamos fazendo uma prova com o Lima. Tempo.